Fala rapaziada, eu sou o Brenner Mariano e bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu trouxe de volta aquela série que vocês tanto amam aqui no canal, que é a Batalha de Construções, mano, exatamente. Hoje eu e a Natália vamos ver quem constrói o melhor pet shop no Minecraft. A gente já fez esse vídeo com várias construções diferentes. A gente já fez quem constrói a melhor casa, com uma sorveteria, já fizemos uma delegacia, já fizemos um barco. E hoje nós vamos fazer um pet shop. E aí eu pergunto pra vocês, vocês querem que eu traga outras construções? Então, vocês têm que fazer a parte de vocês também, que é deixar bastante like aí no vídeo, tá? Se você curte Minecraft, se você gosta das batalhas de construções aqui no Minecraft, às vezes você nem joga Minecraft, mas gosta de ver as batalhas de construções aqui no Minecraft, a gente dando uma de arquitetos, né? Vem cá, meu bem, deixa a galera te ver. Olha, oi, galerinha! Linda da minha vida. Dá bastante like, deixa bastante like no vídeo e comenta aí embaixo também o que, que vocês querem ver a gente construindo. Lembrando que a gente já construiu várias coisas. Comenta alguma coisa que a gente ainda nunca construiu, que no próximo eu posso trazer o que você tiver comentado, fechou? Então é o seguinte, rapaziada, bora começar aqui então. Já tô com o jogo aberto. Olha só, rapaziada, vocês estão agora dentro do mundo Minecraft junto comigo, tá? Eu tô inclusive com o Ray Tracing aqui, com o RTX, né, on, ligada. Ou seja, tudo que a gente fizer aqui vai estar com, né, um sombreado, um negócio bem mais legal. Vou mostrar pra vocês depois como é que fica sem o Ray Tracing. Vocês vão ver que diferença que faz. E é o seguinte, amor, vem cá. Agora chegou o momento de a gente descobrir o seguinte. Chega mais pra cá. A gente vai construir um pet shop. Você quer começar construindo ou quer que eu comece construindo? Ah, eu não sei. Começa você, então. E depois eu faço. Começa você. Ué, mas... Não, falou eu que quero. Não sabe. Eu prefiro que você comece e depois eu faço. Tá, porque aí tá eu bom. Me sinto mais então confiante. Você vai fazer o seguinte, você vai ficar responsável pelo cronômetro, tá? E eu tenho 10 minutos pra construir o pet shop. Tá bom, vou colocar aqui no meu celular. Isso, já prepara o cronômetro aí pra gente ver quem que vai conseguir construir o melhor pet shop em 10 minutos. Esse é o vídeo, né, rapaziada? Então, ó, primeiro eu vou pegar aqui os materiais, como a gente sempre faz, vou escolher os meus materiais. Não vai entrar dentro desses 10 minutos essa escolha dos materiais, eu posso ter o tempo que for para escolher os materiais. Beleza, rapaziada, olha só, já estou com tudo que eu vou precisar aqui. Amor, tá preparada? Preparadíssima. Pra colocar aí o tempo? Sim. Então calma aí, deixa eu só fazer o seguinte. Sai daqui, ovelhinha, sai daqui. Eu preciso de espaço. Sai, que aqui é o espaço da minha construção. Bora lá? Vamos Bora. Começar? Então, 3, 2, 1, começou. Ai, começou a chover. Meu Deus, a chuva vai me atrapalhar. Véi, começou a chover exatamente na hora que eu falei, véi. É até sacanagem isso, amor. Eu não vou fazer muito fundo, não. Por quê? Porque é estética, né, que a gente vai olhar. Usabilidade também, mas é mais estética, né? Então não tem necessidade também de eu ficar construindo um monte de coisa e tal. Eu queria fazer coisas automáticas, né, véi? Nossa, aí eu ia ganhar com certeza. Inclusive, rapaziada, a votação de quem vai ganhar esse negócio aqui vai acontecer lá no meu Instagram, tá? Então se você quer votar aí agora, em tempo real, quem vai ganhar esse negócio, vai lá no meu Instagram e vota lá, tá bom? Enquanto isso, eu não posso ficar falando também não, amor. Eu não vou ficar falando pra te dar tempo não, pra perder meu tempo não, entendeu? Você tá coisando aí mesmo, né? Tenho 10 minutos ainda, Sim. né? Então, perfeito. 10 minutos ainda não, já perdeu, já tem 2 minutos que você tá aí montando. Tem 2 minutos que eu tô montando? Sim. Você tá falando mentira, eu não acredito que eu tenho só isso. Vai, amor. Não, deixa amor. Deixa eu ver, para de... Ô, você vai muito rápido, velho, pra fazer essa estrutura aí eu demoro quase 10. Tá escuro aqui, né, rapaz? Deixa eu colocar uma luzinha aqui, só pra gente pelo menos ver alguma coisa. Ainda mais com esse, né? Olha que legal, mano. Parece um negócio, parece que realmente tá aceso, mano. Olha no teto. Tá, não vou ficar mostrando não, mas é só o efeito que eu coloquei pra vocês verem, que vai ficar bem legal minha estrutura toda montada com isso, entendeu? Agora eu tenho que fazer o seguinte, eu vou fazer... Já sei. Não vou falar o que é isso, mas vai ficar legal. Quanto tempo eu tenho, amor? Você perdeu já 3 minutos e 34 segundos. Ah, você me copiou! Você me copiou na minha ideia. Não, mas valeu. Eu não sabia que você ia fazer não isso, não. Ah, não. Eu tava caladinha aqui. Você copiou eu. Você copiou eu. Eu não sabia que você ia fazer feijoso, isso. Meu bem. Ficou legal. É tipo um pelinho. De passando gato? Ali. Ah, o gato. Não, não sei o que é o meu. Não quero falar. Não posso falar. Não vou falar. Não sei ah, eu não gosto falar. De você. Não, é sacanagem você copiar. Fala aí, galera. Nossa senhora, ficou horrível. Aí é um negocinho. Pronto, pet shop pra cada hora. Ah, parece um nada, vai ficar legal. Bicho da selva? 5 minutos? Você só tem 5 minutos.
Eu só tenho 5 minutos? Sim. Aqui, ó, vai ser a recepção aqui, ó. É escuro sua casa? Não é casa. É um pet shop. Tá, vou fazer um caminho assim, ó. Nossa, ele tem um caminho dele. Eu vou fazer do outro lado da rua? Isso, você vai fazer de frente. É como se a gente fosse concorrentes. Eu só esqueci de uma coisa que eu não poderia ter esquecido. 6 minutos! Eu esqueci de pegar vidro, velho. O meu não vai ter vidro. O pet shop todo aberto e feio. Você tá, sabe com o que você tá? A inveja do meu pet shop. Porque o meu pet shop vai atrair todos os clientes da região. E o seu não. Tá, tá ficando legal, rapaziada. Tá ficando legal. Olha lá. O meu cachorrinho ali, ó. De boa ali em cima. Ó. Ó, rapaziada. Ó. 7 minutos, tá? Quase 8. Eu já gastei 7 minutos nisso aqui? Já. Meu Deus do céu. Mas você tá quase pronto também. É, o meu também não tá precisando de galera, muito. Galera, o problema é que eu sou lenta pra mexer nas teclas. Eu acho que eu vou colocar, sabe o quê? Uma coisa aqui que desce aqui pra baixo, ó. Por quê? Porque o meu pet shop, ele tem a parte sub... E você vai fazer essa parte ou vai ficar só a escada? Porque se ficar só a escada, é só a escada vazia. Ninguém precisa saber. Precisa. Não precisa. Ninguém sabe que é só uma escada. Não tá péssimo. Meu bem, não tem lugar lá embaixo. Tem sim. Ali ficam os cãezinhos, entendeu? Ai, meu Deus, eu quebrei aqui o negócio. Voltei. Quase 9. Ai, cadê a luz que tava aqui? Ela foi quebrada. Ai, eu posso colocar, na verdade, 2 luzes assim, ó. E aí aqui eu coloco o meu matinho. Perfeito! A entradinha de... 9 minutos! Assim. Não, não tem 9 minutos, não. Tem. Não, você tá mentindo. E se eu colocar isso aqui, galera? Ah, ficou legal. Ficou legal, parece a linguinha dele. Gostei. Eu posso colocar, inclusive, assim, ó. Como se fosse a orelhinha pra baixo. Não gostei dessa orelhinha, o que eu faço? Eu não tenho que deixar essa orelhinha. Não, eu tenho tempo pra tirar. 9:40. Eu tenho tempo. Ai, o que falta fazer, rapaziada? Vou contar os 10 segundos. O que falta fazer, gente? Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, tá tudo certo. Tá, pronto, acabou. 10. Não. 9. 8. Não. 7. 6. 5. 4. 3. Beleza. 2. 1. Parou. Acabou. Parou. Não, eu só tava fechando a porta. 10 não construí nada. 10 minutos e 1 segundo. Tá, beleza, rapaziada. Consegui fazer o meu 10 segundos. Deixa eu até tirar aqui meus negócios pra ela não pegar as mesmas coisas, né? Porque senão ela vai me copiar. Esse foi o resultado. Eu não vou mostrar detalhadamente agora, porque eu vou mostrar detalhadamente quando o dela estiver pronto aqui do outro lado da rua, minha concorrente. Vamos deixar agora a vez dela, a Natália, construir o pet shop dela. E aí eu vou contar e no final... A gente vai ver qual ficou mais bonito. Eu vou tirar algumas fotos, postar lá no meu Instagram e vocês vão votar em qual ficou melhor. Fala, galerinha. Estou aqui agora. Vou começar a escolher aqui as minhas coisinhas. Esses são os blocos escolhidos por Natalinha pra fazer a construção. Eu preciso vir aqui pra frente só pra ver se tá em frente mesmo. Eu tenho um pouco de dificuldade com a frente. E, meu bem, quando você falar, aqui tá em frente? É, tá em frente, tá em frente. Vamos. 3, 2, 1, começou. Meu Deus! Ah, gente, eu já comecei ruim. O que eu fiz aqui? Como que volta? Já era. Agora só vai. Ah, galera, já fiz coisa errada lá. A sensibilidade do seu mal está muita. Nossa, amor, ficou tudo feio. Pera aí, eu não quero assim, não. Ah, não valeu, porque me ajuda a tirar a sensibilidade do seu mouse. Aperta o botãozinho atrás do... Aqui? Não, em cima. Aqui. De trás, isso. Pronto. Tirei muita. Aí... Não, você tava me roubando, eu. Eu tô voando? Eu Sim. Não vou fazer um pet shop muito fundo, porque senão... Quantos minutos já lá? Já perdi. Ô, galera, por favor, vota em mim, nem que seja por pena. A ovelha aqui, ovelha, você não vai no meu pet shop? Vai, ela é um animal. É verdade. Mas tem pet shop pra animal igual ela, que é um animal... Pode ser o seu, um pet shop mais pra fazenda. Ai, você tá com inveja, né? Ele tá querendo, gente, invejar. Por que que o chão é vermelho? Ai, para de ser invejoso, meu bem. Nossa, você tá com muita inveja do meu, sério. Quantos minutos? Vai me falando. 2 minutos já foram. Olha o dele lá, gente, todo bonitão lá atrás. Por que que ela tá fazendo a parede roxa? Nossa, meu bem, preocupa com o seu, meu pet shop é alegre. Ô, gente, eu não sei se vai dar certo o que eu queria fazer. Eu vou tirar esses aqui. Eu quero fazer um olho. Para de rir de mim. Galera, não vale rir. Põe essa regra. É um olho do lado do outro seu, eu vou te copiar mesmo. Olha ela olhando pro meu, pra minha construção, só pra me copiar. Ah, eu fiz errado. Oh, ah, não, amor. Vai ter que parar de chover, uai. Não, galera. Para, meu bem.
Oi, gente, ele tá rindo de mim. Por favor, gente, vota em mim. Calma que vai melhorar. Eu vou tirar esses aqui. Amor, já foram quase 5 minutos. Ah, velho. Ah lá, quebrei o trem que você tá falando. Por que que meu cachorro tá feio e o seu ficou bonitinho? Não tá feio, não. Ah lá, como que o seu tá bonitinho. Ô, galera. Não, vou tirar tudo isso, ó. Vou botar aqui. Para de rir, meu bem. Nossa, que coisa feia ficar rindo das coisas da coleguinha. Eu não quero saber. O meu pet shop é assim. Tá lindo seu pet shop, meu amor. Você ficou metade do seu tempo só pra fazer essa cara de cachorro. Ah lá, velho. Eu fico quebrando. Você faz isso aqui rapidão, ó. Ó, essa coisa aqui, ó. Ah, véi. Nossa senhora. Ela sai apertando todos os botões do teclado, velho. Eu posso ter mais tempo? Você tem mais experiência. Não, não. Ó, galera, nessas construções assim, eu só vou participar se eu tiver mais tempo. Não. Tem que ser justo, igual é pra todo mundo. Se eu tive 10 minutos, você também tem que ter 10 minutos. Tá ficando lindo, meu amor. Olha que cores. Uai. O que que eu posso fazer se o seu pet shop é triste? Ó. Meu amor, mas tá legal. O seu pet shop tá lindo. Você tá mentindo. Não tô, eu tô falando a verdade. Eu só quero te dizer que tem quase 8 minutos já que você tá. Ah, véi. Não, calma aí, não vai dar tempo. Ô, gente, amor, por favor, deixa eu ter mais 2 minutos. Não. Por favor, não vai ter teto. Não. Tem que ser justo. Ó, nossa, meu bem, falta um tanto de buraco. Amor, falta 1 minuto. Ah, galera, não vai dar pra fazer as paredes todas, não, mas eu vou fingir que é o conceito. É o conceito? Zoou o meu e tá falando do seu agora. Não, eu coloquei porta aqui. É, pelo menos o seu tem vidro, né? E o meu não tinha. É, o seu é bem feio mesmo. O meu não é feio. O meu ficou legal também. É uma construção bem bonita. Inclusive, você tem apenas 30 segundos pra terminar. Galera, vai ficar assim mesmo. E ó, é o conceito do meu pet. Do seu pet não, do seu pet shop. Meu bem, 1 minuto que eu preciso. Você tá sendo egoísta. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, acabou. Só botar um bloco. Acabou. Calma, só quebrar esse. Acabou. Não, esse valeu. Bloco ainda vai sair porque não, não tinha. Não, tempo. Ele foi. Amor, ele deixa foi. Deixa eu falar tempo. Com a galera aí agora. Deixa eu falar com a galera. Então vamos ver, ó, rapaziada. Deixa eu tirar essas coisas que ela pôs aqui. E agora chegou a hora de vermos qual dos dois ficou mais bonito. Estão preparados? Vamos começar pelo da Natália? Não, começa pelo seu. Tem que começar pelo primeiro. Então vamos começar pelo meu, então, ó. 3, 2, 1 e. Uou! Tá feio, parece um rapaz. Esse é o resultado do meu, ó. Olha que negócio legal. Olha só, vou dar uma voltinha dele aqui pra vocês verem. Olha só, tudo bem decoradinho lá dentro, bem iluminadinho. Olha que legal. Tão vendo? Ali, ó, meu petzinho com a barbinha, tá vendo? Com a linguinha pra fora, um cachorrinho com as orelhinhas aqui em cima. Não parece cachorro? Ficou bem legal esse meu pet. Aqui a entradinha bonitinha, que você já chega assim, ó. Já entra. Aqui dentro tudo bonitinho. Ali pra baixo fica umas... Não fica nada. Onde fica guardados os cãezinhos, mas não vou lá porque é a privacidade deles. Não. Aqui é o balcão onde a pessoa vem aqui e paga o equivalente às horas que o cãozinho ficou lá e o que ele teve que fazer. Olha só que legal. Tem até esse detalhe aqui, ó, legal. Tá vendo? De iluminação e tudo mais. Enfim. Ficou bem legal meu pet shop, eu achei. Mas quem vota é vocês. Eu vou postar lá no meu Instagram. Já entra aí que tá escrito aí embaixo, @Brenner. Esse é o meu pet shop. Agora vamos para o pet shop da Natália. 3, 2, 1 e... Para... É... Isso aqui é o hamster dela na entrada. Né? Ah, o coisa tudo desproporcional no tamanho. Isso era um olho, amor? Isso acho que era para ser um olho, essas bolinhas pretas, esses quadrados pretos. Enfim, temos aqui pelo menos vidro, né? Realmente legal o vidro. Mas do nada tem um buraco aqui que eu não entendi. É um buraco porque eu quero. Entendi. É um design. É um buraco ali de design. Aqui, nós temos já um trincadinho aqui, né? Não é trincado, mas tudo não. Bem. É pra entregar os pets delivery. Ah, delivery. Delivery, que ela falou. Né? Delivery. Aqui atrás vemos que... Ah, tá. Aqui tem esse negocinho pra entregar o pet, mas aqui se quiser sair também, sai. É Às lógico. Vezes é um elefante, né? Um pet maior. É. Sai por aqui, o meu entendeu? O pet shop é pensado pra todos os... Você acabou de falar que não era pra ovelha, mas tudo bem. Ó, aqui também não tem vidro. Aqui é uma entrada de sol, rapaziada. Os pets pegarem pra refrescar, é. Ele fica aqui, ó. O pet fica bem aqui, onde o sol tá batendo. E pega o sol vindo dali do teto. Ah, galera, falta em mim. E aí, não dá pra sair por aqui não, né? Essa porta é como? Ela abre.
abre. Não abre, não. Eu teria que colocar uma pressure plate aqui no chão. Ah, mas aí eu já não sabia também. É culpa do Minecraft. Teria que colocar um botão, alguma coisa pra ela abrir. Ela não abre só de encostar nem de tocar nela, não. Mas tudo bem. A porta é ilustrativa, rapaziada. Você entra mesmo e é por aqui, ó. Você vem aqui e entra por aqui, entendeu? Isso. Pet Shop desce. E o meu está aí, bonito. O meu também, não posso falar nada não, que dá pra entrar tudo por aqui, ó. Entendeu? Conceito aberto. Conceito aberto. Ninguém fica preso. E o seu também nem tem parte de baixo, você tá mentindo. Não, mas é, tá em construção. Ah lá, tá, tá fechado. Eita. Eu quebrei. Enfim, tá em construção, rapaziada. Mas esse é o meu Pet Shop aqui. Agora eu vou mostrar pra vocês a diferença sem o Ray Tracing. Sem esse efeito de vídeo pra vocês terem uma noção, ó. Esse é o Minecraft com o Ray Tracing ligado. E agora eu vou mostrar pra vocês com o Ray Tracing desligado, ó. 3, 2, 1 e... voilá! É, esse é o Ray Tracing desligado, tá? Não tem muita graça mesmo, não. Aqui dá pra ver melhor também, ó. Aqui vocês vão perceber, olha só. Esse é o Ray Tracing desligado, tão vendo? Agora eu vou mostrar o Ray Tracing ligado aqui dentro, ó. 3, 2, 1 e... voilá! Olha isso! Olha que legal, mano! É muito diferente. Olha o reflexo no chão que não tinha antes. Mano, muito da hora, velho. Muito da hora esse efeito. Se vocês quiserem, todos os vídeos de construção podem ser feitos com isso agora aqui no canal, tá? Enfim, rapaziada, ó. Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo aqui no canal. Então vai lá no meu Instagram pra vocês votarem qual ficou mais legal. Vocês que vão decidir, fechou? Se vocês quiserem mais vídeos como esse aqui no canal, deixa bastante like e comenta aí embaixo o que vocês querem que eu construa aqui no Minecraft com vocês. Fechou? Tamo junto, rapaziada. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!